E aí, pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é Matuxo. E galera, eu queria falar com vocês hoje sobre imersão. O Alsurge, ele tem uma proposta incrível, que é a proposta de escolher caminhos, linhagens diferentes. Então, por exemplo, vou transformar ele de uma forma mais fácil para trazer o ponto que eu quero trazer nesse vídeo. Temos dois caminhos. Um personagem, digamos que ele inicia com poderes voltados ao poder sagrado. Um personagem como se fosse um sacerdote, como se fosse um Ain. E ele tem dois caminhos para se escolher. O primeiro caminho, tu vai escolher um lado que ele vai permanecer com os poderes sagrados, com os poderes de El, com os poderes santos. Mas no segundo caminho, alguma coisa errada acontece no caminho dele. Talvez algo ruim se descobre na sua índole, no seu caráter, na sua personalidade. Talvez se descobre um sentimento maligno, uma convicção maligna, ou ele é corrompido por uma energia maligna. E digamos que no segundo caminho dele, ele se volta para poder de energia demoníaca. Ele se corrompe e utiliza poder demoníaco. Então nós temos dois personagens, dois caminhos do mesmo personagem. O personagem que utiliza poderes sagrados, que se manteve no poder de El, e o personagem que se corrompeu no seu caminho e utiliza poderes demoníacos, poderes contrários ao poder do El. Nesse caminho, o personagem ele vai tendo uma evolução no seu poder. Ele já não pode mais utilizar os poderes sagrados porque seu poder está corrompido pela energia demoníaca. Então, mesmo que se ele fosse utilizar um poder santo, esse poder está corrompido, ele vai utilizar um poder demoníaco. Já não está mais podendo utilizar um poder santo. Nisso, ele vai evoluindo, vai chegando ao ápice, a sua terceira classe, a sua master classe, e ele chegou ao máximo do que poderia chegar, explorou o máximo seu poder, e seu poder demoníaco se levou ao limite. Liberou tudo que estava para liberar, e esse é o ápice desse personagem com o caminho corrompido. O problema, isso ocorre no jogo, é que se eu escolher o personagem que está no caminho demoníaco, nesse personagem de exemplo que eu estou utilizando, é que se eu for jogar ele e eu ainda ter acesso à utilização das habilidades base, o meu personagem que me deu a imersão em que sua linhagem, sua história, seus poderes estão corrompidos, ele abandonou os seus poderes santos, não tem como ele mais acessar os poderes santos porque estão corrompidos por energia demoníaca. Essa imersão que esse personagem me trouxe, ela é totalmente derrubada, porque as habilidades bases desse personagem, exemplo, são úteis, e aí a imersão que eu tenho a jogar, ela se quebra, porque todas as demais habilidades condizem. Elas têm um efeito diferente, uma coloração diferente, um estilo de manifestação de magia diferente, de poder diferente. A entonação é diferente. Então ele é uma entonação mais pesada, mais forte, mais maligna, mais sombria, mais sinistra. Mas esse meu personagem, devido a que ele tem habilidades muito úteis na classe base dele, que são habilidades de quando ele estava no caminho mais santo, seu poder mais santo, esse personagem do nada vai utilizar habilidades antigas, habilidades de magia santa. Em que, por exemplo, esse personagem, digamos que no seu caminho santo, no seu caminho base, ele é extremamente animado, ele tem uma voz, uma entonação muito alegre, e na sua linhagem corrompida, a sua voz se torna mais grave, a sua voz se torna mais pesada. Então você joga com o personagem em que tem a voz pesada e todas essas alterações. Mas quando você vai utilizar a sua habilidade base, ele tá lá. O mesmo personagem do início que você jogou. A mesma entonação, alegre. A mesma coloração viva de magia. O mesmo poder santo tá lá. Não foi corrompido. Isso é quebra de imersão. Esse é um problema que infelizmente ocorre no Elsurge. E eu coloquei a gameplay na Nisha porque a Nisha é um dos vários exemplos disso. A Nisha, o Ain, são bons exemplos disso.
A Lycia acaba sendo um bom exemplo disso, em que o personagem tem suas habilidades bases, só que no decorrer do caminho ele pode tomar um rumo que muda totalmente sua magia, totalmente sua manifestação de poder, sua manifestação de energia, sua interação com ela. E isso causa uma grande imersão. Vamos dar o exemplo da Nisha. A Nisha, ela fica com a voz totalmente mais séria, mais grave. E quando a Labi vai para o espelho e a Nisha se manifesta em pessoa, a Nisha, ela tem uma voz mais séria, uma voz mais madura. Não é mais uma mentalidade infantil, não é mais uma mentalidade de criança. É uma mentalidade de uma pessoa adulta. Só que eu jogo com a Nisha. E se eu utilizar as habilidades base, como vocês podem ver na minha build no vídeo, que eu preciso utilizar a Inner Aurora, que é a Aurora Interior, a minha Nisha tá com os efeitos e tá com a entonação de voz da Lab. E isso quebra a imersão. Isso quebra a imersão. É como jogar com o Hershers, que tá totalmente corrompido por Enir, mas aí tu vai usar o Sacrosanto e tu tá vendo lá o Wine Base. Ou como jogar com o Bigodinho e ter esse mesmo efeito. Ou jogar com a Eve, com a Antítese, que já tem seus circuitos corrompidos e todas suas magias são magias e poderes corrompidos, sua tecnologia está corrompida. Aí você vai utilizar a classe base, que não tem mais nenhum poder, que os poderes ali estão limpos, estão sim corrompidos. No caso da Eve, alguns podem me argumentar que, ah não, mas ela ainda pode acessar os códigos antigos. Mas o código desconhecido que ela começou a utilizar corrompeu os seus circuitos, então certamente mexeria nas suas habilidades base. Então esse é o meu contributo. Ou como, por exemplo, a gente vê o Noah. O Noah, que por mais que ele tenha afinidade com as trevas, com o El das Trevas, mais para escuridão e não com a lua, ele escolhe um caminho da lua no Nix Pieta. Eu sei que ele pode acessar as habilidades antigas, ele ainda tem essa capacidade, mas ele se especializou em manipular o El, o El das Sombras na magia da lua. Não faz sentido ele ainda estar utilizando, porque ele se especializou em outra área. Entendem o meu ponto? Então, para mim, isso é um grande problema de imersão no jogo. É um grande problema que causa essa quebra de imersão, de você estar jogando com uma personagem extrema, que mudou sua personalidade, que mudou sua forma de encarar a magia, mas tem uma habilidade base lá extremamente necessária, que quebra a imersão, porque você vai estar jogando e vai ver aquela parte inicial base, que combina mais com outra linhagem, que combina com a linhagem cânone do personagem, mas não com a que você está jogando. É como jogar com a Lycia, e você vê que a Lycia, ela se especializa em várias magias, em vários tipos de elemento também. É como jogar com a Akris, que se especializou em magia de Enir, ou com a Mischief, que se especializou em magia demoníaca, ou com a Everest, que se especializou mais na magia do vento, em magias de cura, e uma mistura com a energia com a magia do El do Sol, utilizar o obelisco, que nitidamente é uma habilidade que tem um design em referência à Lycia Jean Bliss. E qual para mim seria uma solução, e eu acredito que é fácil? Eu sei que é mais custoso, eu sei que para a empresa é mais custoso, é mais trabalho de programação, é mais trabalho de design. Só que isso é um detalhe de polimento que manteria a imersão no jogo. É simplesmente você avançar, digamos que você avançou para a segunda classe, ou você avançou para a terceira classe. Todas as classes das habilidades base se transformam, não precisam ter outros efeitos, não precisam ter outros danos, não precisam ser reformuladas na sua maneira de agir. Mas mude a coloração, mude os efeitos visuais para que venham corresponder. Em que, por exemplo, se o Ayn Hershers for utilizar o Sacrosanto, ele, digamos, o nome da habilidade muda, a dublagem da habilidade muda, o efeito, esse Sacrosanto está corrompido por Enir, esse Sacrosanto sai com energia de Enir, mas mostre que está diferente. A Nisha utilizando a aura interior ou as habilidades da Lab base
mostra que esses efeitos estão correspondentes às cores da nicha. Umas cores mais escuras, tons mais azuis escuros, tons escuros ou um azul mais brilhante, mas que combine com o tom da nicha e que eu não perca a minha imersão por trocar de personagem. Seja nos comandos, seja nas habilidades. A Lycia, digamos que ao invocar o obelisco, utilizar as habilidades base do Charging Gem, que é o recarregar gemas, que essas gemas se alterem as cores das que cada versão da Lycia utiliza. Que se torne vermelho na Vistief, que se torne dourado na Everse, que se torne verde escuro na Aklis. Que o Ayn, dependendo do caminho que ele tomar, suas habilidades base venham ser alteradas e corresponder. E isso não só no Ayn, isso pode ter em outros personagens. Por exemplo, temos a Elesis, que na base tem, se não me engano, a onda de fogo. Ela tem uma onda de fogo na... Não é cadeia de chamas, espada de chamas, eu não lembro. Mas ela tem uma habilidade envolvendo chamas. Seria muito interessante que se fosse na Empire Sword, ela pudesse, digamos, ficasse um tom mais dourado, mostrando que tem o poder da Empire Sword afetou essa habilidade base, que é mais semelhante com a Flame Lord. A Flame Lord se mantém com chamas. Já a Blood Queen, uma chama mais como sangue, como se fosse uma chama sangrenta. Ou a Aklis, uma chama mais azul, uma chama vermelha, mas que tenha tons azul, para que ela venha combinar com esse sentido. Que ela venha ter assim, mostrar que, ok, ela pode utilizar suas magias antigas, só que suas magias antigas estão sendo adaptadas ao seu caminho novo. É igual acontece, e isso eu vou elogiar no Grand Chase Classic, quando você vai jogar com a Lin, quando você vai pegar a despertada, a segunda classe da Lin, e você pode escolher entre a Lin Luz e a Lin Trevas. Quando você escolhe em trevas, todas as habilidades da primeira classe da linha, a linha base, são alteradas para corresponder à linha trevas. Explosão final fica diferente. Os ataques de vento ficam diferentes. As habilidades, grilhões de luz, não é? Raio de luz fica diferente. Então esse é o meu argumento, esse é o meu ponto. Se puderam fazer isso no Grand Chase Classic, que é um jogo que é mais datado, que é engine, né, mais datado, por que não fazer isso no Auschwitz? Por que não trabalhar? Porque isso traz uma grande imersão para quem está jogando com a Lin. Acho que podiam fazer isso na Luz da Eternidade da Lin também, na versão Trevas. Mas eu acho que isso também poderia ser feito nos personagens do Auschwitz, para que pudesse se manter a imersão de cada linhagem que eu vou escolher. Para eu não sentir que as minhas habilidades base sejam anuladas caso eu escolha uma, digamos, em lore, caso eu escolha uma linhagem que é diferente da minha. Uma linhagem que é diferente da Canon, na verdade. Em que eu possa sentir que quem está utilizando as habilidades da Lab base é a Nisha e não a Lab. Porque se no meu caminho que eu escolhi jogar com a Nisha, eu escolhi jogar com a Nisha e não com a Lab. A Lab está no espelho. Então as habilidades da Lab se tornam habilidades da Nisha. E eu queria sentir que é a Nisha usando, e não Lab. É isso. Eu agradeço a todo mundo que assistiu. Curta, comenta o que vocês acham. Se inscreva no canal. Valeu. Falou.